Fala galera, beleza? Eu sou o Robson Mendes e esse é mais um vídeo do canal. E rapaziada, hoje eu vou gravar pra vocês uma gameplay da roça, né rapaziada? Tem alguns dias que a gente não grava conteúdo no plantio, na agricultura. A gente tava ajudando o parceiro meu lá no sítio e agora teve alguns conteúdos de moto. E galera, eu vou gravar pra vocês umas três ou quatro gameplay pra vocês, porque a gente vai viajar. Então eu vou deixar esses vídeos de gaveta. E hoje, moleque, eu vou apresentar pra vocês o novo Farming Simulator 23, rapaziada, ó. O 23, hein? Esse é o brabo. E rapaziada, vou passar uma dica pra vocês. Esse jogo é no App Store, tanto pra Android, tanto pra iOS, ele é pago. Acho que você vai pagar R$ 40 no jogo, que esse jogo é novo, lançou esses dias. E se você tem uma conta da Netflix, que nem eu tenho, eu não precisei ir lá e comprar no App Store e nem no Play Store. Eu fui lá, galera, e abaixei pela Netflix. Então vou passar essa dica pra você, que às vezes você já tem a conta da Netflix paga. É, pela Netflix você entra lá, vai em jogos, você consegue abaixar o Farming Simulator 23. Então vai logo, faz esse trampo logo. Vai lá e baixa, galera, porque eu não sei até quando vai ficar disponível. E hoje vai ser então a primeira vez a gente jogando Farming Simulator 23. A gente já jogou o 20 e jogamos o 22. É, o 23 a gente não jogou ainda, então fica aí com a primeira impressão. A primeira vez a gente jogando Farming Simulator 23 no celular. E é isso, então deixa o like no vídeo, se inscreve no canal se você não é inscrito e partiu, moleque, com essa gameplay. E vamos ver, mano, se esse jogo pra celular é completão mesmo, é top mesmo. E é isso, chama, marcha na boneca. Então aproveita, vai lá na Netflix, baixa o jogo, não vai pagar duas vezes. Se você já tem a conta Netflix, igual eu faço, igual eu fiz, demorou? E é isso, então sem mais enrolação, bora jogar o novo Farming Simulator 23, chama. Boa rapaziada, então já estamos aqui no nosso Farming Simulator 23 para celular, né? Igual eu falei para vocês, a gente baixou lá da Netflix. Galera, eu já criei uma carreira aqui para conhecer um pouco o jogo, mas só entrei, só já saí. Então, bora, vamos ver como é que é a jogabilidade, ver se o jogo é top mesmo. E se for top, a gente vai trazer bastante gameplays aí para vocês do Farming Simulator 23. Lembrando, é para celular, tá? Para iOS ou Android, tanto faz. Então, eu tô jogando aqui na iOS. E bora entrar aqui, já é o comecinho do jogo. É, quando você entra no jogo, tem como você escolher as produções que você quer trabalhar. Se você quer mexer mais com uma produção só, o porco, vai ter dois mapas. E tem outro mapa que é para você plantar de tudo. Então, nesse, como eu já comecei, não vai aparecer aqui para mim. Mas é assim que aparece. E bora. Esperar carregar. E galera, pelo que eu dei uma olhada, é bem boa, viu? A resolução é bem da hora, o jogo é massa. Você tem um carinha, você que anda pra todo lado, é em mundo aberto. Não é igual aos outros, né? Os mais antigos de celular, você só anda com o trator. Como esse aqui é o último que saiu quase igual aí do computador e do Play. Vamos ver de qual que é. Vamos ver a reação, se é bom mesmo o jogo ou não. Bom, ó, galera, aqui a gente já tá na sede, né? Aqui é para você vir dormir, salvar o jogo, né, no caso. Vamos ver o que que tem liberado aqui pra gente, que a gente já tem, que sempre começa com alguma coisa, né? Ali já temos a máquina, que eu já dei uma colhida um pouco para ver como é que é. Boa, rapaziada, então vamos dar continuação. Que tá dando umas travadas, mano, já ajeitei. E galera, escureceu, mano, e tá chovendo. Mas mesmo assim vai dar pra gente olhar, conhecer o jogo. Ó, aqui tem essa máquina, essa coletadeira. Que ela já vem, né? Esse aqui você já. Eita, pega. Ó, tá colhendo um triguinho. Tá falando que prejudica o rendimento. Mas já parou de chover, beleza. E esse aqui, galera, tem como soltar também, deixar o cara trabalhar sozinho. Vocês podem ver. E vamos ver o que mais tem pra nós. Tem mais esse tratorzinho que o cara tá dando uma arada. Tratorzinho parado. Vamos ver a interna do bicho. Ó, a interna é braba, hein? Vamos soltar ele pra trabalhar aqui também. E galera, você começa com 100 mil. Acho que é igual os outros farming também. Só que esse aqui parece que o mapa é mais grande e o jogo é mais completo também. O bichinho aqui trabalhando, passando o funcionador.
E tem esse aqui que já tá plantando. Vou soltar ele pra plantar também. E vamos sair de AP. Vamos dar uma olhada aqui, galera, como é que é os campos. Ó, a gente tem... Onde que... Aqui é o mapa. Ó, galera, o tamanho do mapa. É maior do que os outros. Tem bastante mapa, ó. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Tem uns 15 mapas junto com o que a gente tem. E o que já vem inicial são 3 mapas. 1, 2 e 3. Da hora. Fechar o mapa aqui. Vamos ver o que tem de diferente de trator. Tem bastante trator, parece. T6, 7R e os caminhões. Trator pequeno, né? O trator grande. Tem mais ferro, John Deere. Esse é o trator grande. Mas como... Ah, acho que tem que clicar aqui e ir vendo. Tem caminhoneta, boca. É, praticamente é igual o Farming Simulator 20. E vamos ver as máquinas que tem. Coletadeira Case, 7150. E uma Fendt. Mas é pra ter mais máquina aqui, maior, cara. Tecnologia, carroças. Coletadeira de algodão. Galera, eu tinha visto. Eu tinha visto umas máquinas grandes aqui. Ah, tá. Aqui as coletadeiras, galera, ó. 7150, uma Clars e uma X9. Com uns 1550 mil. Entendi como é que mexe aqui, galera. Você clica no trator e arrasta pro lado. Ao invés de mexer lá em cima, você arrasta aqui mesmo pra você ver os trator que tem. Então aqui vamos ver os trator do começo. Tem um 7R, um Fendt, um Case 380, um Magno. Tem um T8 também, 435, 8R. Tem bastante trator, hein, família, ó. E o último é esse monstrão aqui, ó. Vamos ver os tratores grandes, né? Vamos ver os médios. Esses John Deere, T7. Bom, rapaziada, esse aqui tem mais coisas do que os outros. E vamos voltar lá pro campo. Ixi, começou a chover. Bom, rapaziada, o que quer dizer do jogo? Os trator são mais bonitos, tem mais opção de maquinário e o jogo é melhor de jogar, bem melhor do que os outros. Ó, vamos ali na sede, outro lado que é pra cá. E também o jogo não trava tanto, né? O 20, galera, ele trava bastante, é meio um jogo meio lentão, meio quadradão, não é igual esse. Ali tem como, é igual a mesma coisa no Play, a mesma coisa no PC. Ele... Você consegue entrar ali na casa, dormir, salvar. Vamos entrar ali e ver se a gente consegue entrar dentro da casa do tio. E tem mais esse trator aqui, galera, esse umas ferguinhas aqui, ó, que já vem com essa carreta, que é pra carregar os grãos que colhe, né, pra levar, pra vender, fazer as coisas. Farming é bem da hora, galera. Agora eu quero ver se tem como a gente jogar online o Farming pra, né, juntar com os parceiros e fazer pra vocês várias gameplays. É a primeira vez jogando Farming, mas é o que a gente pegar amanhã, a gente volta aí com fazer nosso conteúdo brabo. Onde é que é? Aqui é a casa. Ó, já clareou. Ah, aqui é pra dormir, ó. Dormir, ó. Vamos dormir, vamos ver como faz. Dormimos, já passou. O que aconteceu aqui?
caiu o trator. O cara tá colhendo, tá acabando. O outro está solando. E aqui tá plantado. Trator de bazuca. É, rapaziada, primeira vez em jogando Farming 23. Pensei que não ia mudar muita coisa dos outros jogos, né, do 20, pra celular, lembrando esse aqui pra celular. Mas é, mudou bastante coisa. Então é isso, rapaziada, agora a gente vai jogar mais, vamos evoluir no jogo, vamos jogar bastante, começar a comprar as coisas. Aí quando a gente começar a ter uma verba boa, a gente volta com vocês pra gente comprar as máquinas, comprar mais terreno, e conforme a gente for evoluindo, a gente vai gravando pra vocês, beleza? Então essa é a primeira vez jogando Farming 23 do celular simulador. Faz igual eu falei pra vocês, vai lá, se você tem a conta na Netflix, baixa pela Netflix, que você não vai ter que pagar nada. Se você for comprar pelo App Store ou pelo Play Store, você vai ter que pagar aí uma taxa de R$40 pelo jogo. Então, se você não quer pagar isso, você tem a conta na Netflix, vai lá, baixa pela Netflix, faz igual eu fiz, vai dar bom, beleza? Então, vamos finalizar aqui. E já nós volta para finalizar o vídeo. Bom, rapaziada, então é isso. Espero que vocês tenham gostado. Esse foi uma gameplay para vocês jogando Farming Simulator T23. A gente vai fazer mais alguns vídeos para vocês de gameplay, galera. Porque amanhã a gente está indo viajar. Então, para não faltar nenhum vídeo para vocês aí, vou gravar alguns conteúdos aqui em casa, reagindo a alguma coisa, fazendo alguma coisa. E assim que a gente acabar esses vídeos de gameplay para vocês, a gente vai voltar na viagem indo para Mato Grosso. Ajeitando as coisas, arrumando as coisas, daqui a pouco eu vou começar a arrumar as coisas. Então fica ligadão, se inscreve no canal se você não é inscrito. E é nóis. Então eu vou te ensinar por aqui, eu pedi pra você. Se você não é inscrito, se inscreve no canal, deixa o like se tá gostando do tipo de vídeo que eu tô trazendo aqui. E é nóis, falou, tamo junto. Fui.